Sejam muito bem-vindos à Igreja Red. Que alegria para nós receber cada um de vocês nesse dia. Hoje nós continuamos a nossa série de mensagens chamada Como Viver no Mundo Sem Abrir Mão do Evangelho. Na semana passada, o pastor Diego Bittencourt, meu amigo, esteve aqui falando conosco, falando sobre o Evangelho no trabalho. Se você não esteve aqui, você pode assistir. No nosso YouTube e hoje eu gostaria de continuar falando sobre um novo tema. O tema de hoje é como viver o Evangelho na cultura. O Evangelho na cultura, ou seja, como nós podemos viver no meio dessa cultura sem nos deixar contaminar, mas influenciarmos ela. Nós vivemos num mundo que constantemente nos pressiona, nós temos sido uh, forçados, nós temos sido uh, sobrecarregados por essa cultura para que nós nos tomemos sua forma, para que nós nos amoldemos a ela. E o nosso dever como cristãos, como diz Romanos capítulo 12, 2: é não se amoldem ao padrão deste mundo. Nós somos chamados para ser sal da terra e luz do mundo no meio dessa cultura. Como nós podemos fazer isso? Hoje eu gostaria de falar sobre como nós podemos influenciar esse mundo sem se contaminar, sem se isolar desse mundo. Eu quero te convidar a abrir tua Bíblia em Daniel, capítulo 1, versículos 3 a 8. Daniel capítulo 1 versículos 3 a 8 O texto diz o seguinte O rei ordenou que Aspenaz, o chefe de seus oficiais, trouxesse ao palácio alguns dos jovens israelitas da família real e de outras famílias da nobreza Disse o rei, escolha somente rapazes saudáveis e de boa aparência que sejam instruídos em diversas áreas do conhecimento, que tenham entendimento e bom senso e sejam capacitados para servir no palácio real. Ensine a esses jovens a língua e a literatura da Babilônia. O rei determinou que recebessem de suas próprias cozinhas uma porção diária de alimento e de vinho. Os rapazes seriam treinados durante três anos e depois passariam a servir ao rei. Daniel, Ananias, Misael e Azarias, todos da tribo de Judá, estavam entre os escolhidos O chefe dos oficiais lhes deu novos nomes babilônicos Daniel passou a ser chamado de Beltesazar, Ananias de Sadraque, Misael de Mesaque, Azarias de Abidinego Versículo 8 Daniel, porém, decidiu não se contaminar com a comida e o vinho que o rei lhes tinha dado Pediu permissão ao chefe dos oficiais para não comer esses alimentos, a fim de não se contaminar. O que a Bíblia está nos contando é que Daniel e seus três amigos, quatro jovens uh, de Judá, foram levados cativos para a Babilônia. Foi um período em que uh, Deus permitiu que o povo de Israel fosse atacado e sofresse ali um período difícil, Deus queria ensinar uma lição ao seu povo então Nabucodonosor ele tinha uma estratégia Nabucodonosor ele trazia os jovens mais capacitados de cada parte do mundo para servirem na presença dele e os quatro jovens escolhidos foram Daniel e seus amigos e esses jovens eles foram parar num ambiente completamente hostil à sua fé Primeiro lugar, a Babilônia era um lugar de pluralidade religiosa. Não era a Babilônia não era um lugar que realmente um povo que conhecia Deus e adorava a Deus. Pelo contrário, eles eram idólatras. Eles adoravam outros deuses. Inclusive havia um incentivo à adoração ao próprio rei imperador. Nabucodonosor ele construiu uma grande estátua e essa grande estátua era uma estátua com sua própria imagem. Então ele colocou uma lei que todos, quando a, sua, a trombeta suasse tal hora do dia, deveriam se dobrar diante dele, diante da sua estátua. E assim, quando a trombeta tocava, todo mundo se ajoelhava diante daquela imagem. Apenas os três jovens, amigos de Daniel, não se dobraram àquela imagem e, por conta disso, eles foram parar na fornalha. Então essa era a situação. Da Babilônia, não apenas de pluralidade religiosa, mas de uma pressão para que você é, se dobrasse diante desses deuses. Além disso, na Babilônia havia uma moralidade relativa, práticas imorais. A Babilônia era um ambiente onde não existia certo ou errado, um ambiente cheio de práticas imorais. A Babilônia também era um ambiente de luxo e vazio espiritual. A Babilônia era muito próspera, uma riqueza material, mas vazio espiritual. A Babilônia também era um ambiente de orgulho e autossuficiência. O rei Nabucodonosor é tido na Bíblia como um dos símbolos, um dos maiores símbolos da arrogância, um homem. Que se considerava ser o próprio Deus e que viveu uma história incrível. Se você for ler a história de Daniel na Bíblia, você vai descobrir que Deus fez com que Nabucodonosor se tornasse um animal. Nabucodonosor foi viver no meio da floresta. Suas unhas cresceram, se tornaram garras, o pelo cresceu, é um homem que se tornou um animal. Essa história está na Bíblia, é uma história incrível. Deus estava ensinando uma grande lição, Deus estava quebrantando esse rei Nabucodonosor. Mas foi nesse ambiente, nesse sistema, que Daniel e seus amigos foram inseridos. E o interessante sobre a Babilônia é que a Babilônia, na Bíblia, não é apenas um local geograficamente falando, mas a Babilônia é uma metáfora para um sistema de rebelião contra Deus. A Babilônia ela é citada no Novo Testamento, no livro de Apocalipse também, referindo-se ao tempo dos discípulos e referindo-se também ao nosso tempo. Veja, nós vivemos da Babilônia, não? Nós vivemos em um mundo que incentiva a pluralidade religiosa, onde não existem mais verdades absolutas, a moralidade é relativa, não existe certo ou errado, existe o que é bom para você. Nós temos visto um mundo que está cada vez mais é, caminhando na, na direção da depravação, um mundo que já não tem mais morais absolutos. Nós olhamos para o nosso mundo e vemos um mundo que busca luxo, riqueza material, prosperidade, mas cada vez mais as pessoas estão vazias espiritualmente, sedentas, desesperadas. Por outro lado, nós estamos imersos numa cultura de orgulho. Arrogância e autossuficiência. Hoje em dia, nós temos visto, por meio de uma cultura coach e de até pastores que incentivam isso, uma cultura de, uh, de arrogância. Cursos sobre arrogância são vendidos. Hoje está na moda ser uma pessoa arrogante. Então, o tempo em que nós vivemos não é em nada diferente do tempo em que Daniel e seus amigos viveram. Eles foram levados a esse ambiente hostil. E sabe o que é interessante? A grande questão aqui é qual era a chance de que Daniel e seus amigos se destacassem e influenciassem a Babilônia? Poucas chances, não. Mas o texto de Daniel, capítulo 6, nos conta algo interessante. Daniel 6, 3 diz, olha, Daniel se destacou tanto entre os supervisores e os sápatras por suas grandes qualidades. Veja, olha o que o texto diz, Daniel se destacou tanto. Eu gosto desse texto. Daniel, ele serviu mais ou menos num período de 70 anos ali na Babilônia, foram quatro reis a quem ele serviu. Em cada um desses reinados... Daniel se destacou de maneira surpreendente. Ele se destacou tanto, entre os outros sápatras e supervisores, por suas grandes qualidades, que o rei planejava tê-lo à frente do governo de todo o império. O rei quis colocar Daniel à frente de tudo. Foi bem nesse período em que armaram uma armadilha para Daniel. Fizeram o rei Dário assinar uma lei que dizia que ninguém poderia dobrar os joelhos e orar a outro Deus que não o próprio rei Dário. Acontece que essa era uma lei para pegar Daniel, capturar Daniel. E Daniel não parou de orar. Daniel continuou orando, e isso lhe custou. A cova dos leões, ele foi parar na cova dos leões. E surpreendentemente, poderosamente, Deus segurou a boca dos leões que não devoraram Daniel. Então o rei Dário, impactado com a vida e o testemunho de Daniel, disse: O rei Dário escreveu aos homens de. Veja isso: O rei Dário escreveu aos homens de todas as nações, povos e línguas de toda a terra. Um decreto foi emitido pelo rei Dário da Babilônia ao mundo inteiro, a todas as línguas, a todos os povos e nações. E o decreto dizia o seguinte: paz e prosperidade, estou editando um decreto para que em todos os domínios do império os homens temam e reverenciem o Deus de Daniel. O Deus que deve ser adorado é o Deus de Daniel. Pois ele é o Deus vivo e permanece para sempre, o seu reino não será destruído, o seu domínio jamais acabará. Daniel se destacou tanto, e ele se tornou um testemunho do único e verdadeiro Deus. É por isso que a vida de Daniel ela serve para nós como uma referência. A vida de Daniel serve para nós como luz, como balizador para a nossa vida, para a nossa postura diante da cultura. Daniel foi inserido numa cultura hostil, nós vivemos hoje numa cultura hostil, e a grande pergunta, a grande questão é: como nós podemos nos tornar influenciadores e não sermos influenciados? Como nós podemos continuar nesse mundo sendo sal da terra? E luz do mundo. Eu quero te mostrar no capítulo 1 de Daniel, assim que Daniel chega na Babilônia, existem quatro atitudes de Daniel que nos mostram como nós também podemos nos destacar e podemos influenciar a nossa cultura e o nosso tempo. Quatro atitudes de Daniel. Eu vou usar cada atitude com D de Daniel, ok? Quatro D's de Daniel. Primeiro, uma dedicação excelente. Se nós queremos influenciar o no nosso tempo, se nós queremos ser influência no nosso trabalho, se nós queremos ser uma influência no nosso lar, se nós queremos ser uma influência no nosso bairro ou nos ambientes onde nós vivemos, nós precisamos ser excelentes, nos dedicar de maneira excelente. Veja o que diz o texto: jovens o rei Nabucodonosor tinha como estratégia escolher jovens sem defeito físico, de boa aparência, cultos inteligentes, que dominassem os vários campos do conhecimento e fossem capacitados para servir no palácio do rei. Aqui começa uh, o caminho pelo qual Daniel se destacou. Daniel era um jovem que estudava. Daniel era um jovem esforçado, Daniel era um jovem dedicado, Daniel era um jovem capacitado. Isso fez com que ele fosse escolhido para aquela posição. Então, isso nos ensina que nós também, como cristãos, precisamos compreender que a excelência abre portas para a influência. Veja isso, presta atenção nisso. A excelência abre portas para a influência. Algum tempo atrás, recentemente, nós tivemos a assistindo às Olimpíadas na França e todos nós ficamos indignados com aquela abertura das Olimpíadas quando, é, de alguma maneira, de acordo com a nossa perspectiva e interpretação, eles estavam zombando da fé cristã e através de algumas regras impedindo pessoas de é, é, falarem a respeito da sua fé então nós começamos a comentar sobre isso mas sabe essas regras e essa zombaria não foi suficiente para calar pelo menos quatro jovens nós vimos jovens excelentes naquilo que faziam se destacando como aquela jovem judoca, quando a colega dela, que foi derrotada, disse assim: Agora levanta e dá glória a Deus. Nós vimos então a raíça do skate em Libras dizendo: Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Nós vimos o Medina saindo daquela onda, tirando um 10 e apontando para Jesus. Hã? <laughs> Nós vimos a, as atletas da ginástica testemunhando sobre a sua fé depois de conquistarem a medalha de ouro. Sabe o que isso significa? Que a excelência nos dá uma voz. A excelência nos dá oportunidades para nós falarmos de Jesus. Talvez você olhe para esses jovens e você pense o seguinte: puxa, mas Tiago, você está citando os jovens que são extraterrestres. Eles são pessoas fora do comum. Vamos falar do mundo real, então. Eu nunca esqueço quando, há cerca de 11 uh, uh, anos atrás, mais ou menos, uh, um jovem, o Flávio tirei que casou ontem, tá? o Flávio casou, gente, foi um casamento maravilhoso. Tá? O versículo que ele escolheu, devidamente, muito bem escolhido, foi: Deus é capaz de fazer infinitamente mais. <laughs> né? Que Deus maravilhoso. Mas o, o Flávio, quando chegou na cidade de Indaiatuba, o Flávio, ele não conseguiu um emprego. O Flávio era altamente capacitado, apesar do acidente dele. O Flávio nunca parou de estudar. Ele fez faculdade, ele fez MBA na FGV. O Flávio, ele estudou pra caramba e trabalhou no Banco Santander na administração do Banco Santander. Só que quando ele teve que deixar São Paulo e vir para Indaiatuba, o Flávio teve que deixar o emprego dele e buscar uma recolocação profissional aqui. E ele não encontrou. Durante um ano, um ano e meio, o Flávio foi distribuindo os currículos dele e ele não encontrava uma nova vaga. As empresas da cidade não queriam aceitar deficientes. Então o Flávio me procurou e ele disse: Tiago, eu não con estou conseguindo um emprego. A, a única vaga que eu encontrei que me aceitaram é como caixa de mercado do Walmart. E o salário era cerca lá na época de 800 reais por aí. Não ia nem pagar direito a gasolina dele. E o Flávio, altamente capacitado, um currículo incrível. Uh, e eu virei para o Flávio e disse o seguinte: Flávio, não existe trabalho insignificante. E o trabalho abre portas. Vá até lá. E seja o melhor caixa de mercado que o Walmart já conheceu. E o Flávio, de fato, ele absorveu isso. Ele foi e ele se tornou o melhor caixa de mercado. Que o aquele Almarte já tinha conhecido. E o Flávio começou a se destacar muitas vezes ali no trabalho. Várias situações aconteceram. Os estrangeiros procuravam o caixa dele. Porque o Flávio, ele falava, se comunicava em inglês. Também falava italiano. Então o Flávio começou a encantar as pessoas com aquele jeitão dele. Simpático, extrovertido. E ele disse certa vez para mim, quando eu passei lá. Tiago, eu procuro atender cada pessoa como se fosse Jesus. Então um dia um homem passou ali, ficou impactado com aquele atendimento e perguntou para o Flávio, o que, é que você está fazendo aqui, qual é a sua história? Esse homem deu para o Flávio o cartão dele e chamou o Flávio então para vir trabalhar para ele na John Deere, numa posição importante. O Flávio então mudou do Walmart para a John Deere, E de repente nas reuniões da John Deere estavam lá contando o testemunho e a história do Flávio. Flávio se tornou conhecido pelo presidente da John Deere, a empresa começou a investir na vida dele. Uma série de situações aconteceram e é, ele alcançou tanto destaque na John Deere que ele foi escolhido para aparecer na revista nacional da John Deere, onde ele disse o seguinte: Eu busco entregar excelência em tudo que faço e ser o protagonista da minha história. É claro que o Flávio não podia, na revista da John Deere, dizer que tudo era sobre Jesus, né? Mas a ideia por trás disso é apontar e falar e criar oportunidades para ganhar uma voz e falar de Jesus. Isso significa que a excelência abre portas para a influência. Segundo lugar, nós somos embaixadores de um Deus excelente. O nosso Deus é um Deus excelente. Veja, o nosso Deus, quando. Quando nós olhamos para a criação, nós vemos a excelência de Deus em tudo aquilo que ele criou. Quando nós ligamos o canal Disco, Discovery Channel, Animal Planet, nós vemos ali homens e mulheres e cientistas que estão até hoje tentando catalogar todas as espécies que Deus criou e a cada semana são descobertas novas espécies, cada uma mais incrível que a outra, com pelagens diferentes, cores diferentes. Se você olhar para o universo, até hoje, o homem está fazendo grandes descobertas através daquele, daquele grande telescópio chamado James Webb. Ele, o, o homem está cada vez mais descobrindo coisas incríveis no universo. E se nós olharmos para dentro dos oceanos, nós vamos descobrir coisas ainda mais incríveis. Ou seja, o nosso Deus é um Deus de excelência e nós somos embaixadores desse Deus. Temos sido excelentes. Em tudo aquilo que nós fazemos, como disse o arquiteto Ludwig Mies, um dos maiores arquitetos da história, ele disse: Deus está nos detalhes, é isso, Deus está nos detalhes, esse se tornou um dos lemas da minha vida e da nossa igreja. E se tem uma coisa que acaba comigo é quando alguém vira para mim e diz assim: ah, Tiago, mas isso é só um detalhe. Deus está nos detalhes. Detalhes são extremamente importantes. Terceiro lugar, por isso nós devemos resistir à inclinação ao conformismo. Gente, nós temos uma inclinação à mediocridade. Nós, porque somos brasileiros, temos uma inclinação para fazer as coisas sempre de última hora e de qualquer jeito, a gente sempre faz as coisas meia boca. E aí a gente ainda vem com aquela desculpa, quando é crente é pior, porque aí tem aquela desculpa assim, ah, porque para Deus o que importa é o coração. Né? E aí a gente faz de qualquer jeito. Né? Ah, pega ali um papelão, escreve um versículo no papelão para as crianças. São, são só crianças, né? E, e para Deus o que importa é o coração. E, e muitas vezes você vai ver o cristão, essa é a atitude do cristão no mundo. No, no trabalho, na escola, algo que a gente faz de qualquer jeito. Nós temos uma tendência à mediocridade. Infelizmente, temos essa tendência dentro do cristianismo, porque não entendemos, não compreendemos a grandeza, a majestade do nosso Deus. A Bíblia diz que os céus e a terra declaram a grandeza do nosso Deus Criador. As nossas vidas devem apontar para esse Deus maravilhoso. Jesus disse em Mateus 5,16, ele disse que as pessoas vejam as suas boas obras. E glorifiquem ao Pai de vocês que está nos céus, que as pessoas possam olhar para nós e dizer: Uau, que Deus! Além disso, nós somos chamados a cultivar caráter, sim, mas mais do que caráter, nós devemos também desenvolver competência, isso é fundamental, porque infelizmente. Nós também vivemos essa, esse engano no meio cristão de que porque para Deus o que importa é o coração, então a gente não precisa se desenvolver, né? Porque tem uma frase que ainda piora tudo. É uma frase que diz assim: Deus não escolhe os capacitados. A gente adora essa frase, né? Ele capacita os chamados. Primeiro lugar, essa frase não é um versículo bíblico. Tá? Segundo lugar, essa frase é uma meia verdade. Porque, se você estudar a Bíblia, você vai descobrir que ela não combina muito com a palavra de Deus. Porque Moisés, o grande libertador do povo de Israel, era o judeu mais capacitado de todo o povo. Ele foi preparado como príncipe do de Egito. Deus usou Moisés, ele foi escolhido. Deus usou uh, Davi. Davi era altamente capacitado e tudo que ele fazia, diz 1 Samuel 18:5, ele fazia com tanta habilidade. Paulo era altamente capacitado. Deus foi escolher o apóstolo Paulo, que era um homem extremamente capaz, muito acima do seu tempo. Deus escolheu esse homem para que esse homem influenciasse o seu tempo. Deus escolhe pessoas capacitadas e Deus, é, de fato, capacita elas ainda mais para levar o nome dele e torná-lo conhecido. Então Desenvolver esse caráter e competência é algo muito importante na nossa vida. Como diz o Salmo 78, 72. E de coração íntegro, Davi os pastoreou com mãos experientes, os conduziu. Olha que interessante. Nós como cristãos, nós reunimos qualidades que outros não têm. O Salmo 78, ele está falando sobre isso. Havia uma tribo, que era a tribo de Efraim, que tinha homens experientes com a espada. Mas eram homens que não tinham caráter. Davi, ao contrário, unia caráter e mãos experientes, caráter e competência. Esse é o segredo da liderança exponencial. Um coração íntegro e mãos experientes. É aqui nessa interseção entre caráter e competência que nós encontramos a liderança exponencial. Foi aqui que Daniel se destacou tanto, ele tinha caráter e ele era extremamente competente. Você está entendendo o que eu estou dizendo? Que nós não podemos usar como desculpa essa história de que Deus capacita os chamados e nós devemos buscar nos capacitar, que nós devemos buscar a excelência na nossa vida. E devemos buscar a excelência em todos os aspectos da nossa vida. Jesus Cristo disse em Mateus 5:41, Jesus Jesus disse o seguinte: se alguém te pedir para andar uma milha, anda duas milhas. Isso significa que o cristão ele vai além. Naquela época de Jesus havia uma lei. A lei dizia que o judeu, quando um soldado romano estivesse passando, e o soldado romano ele tinha seu armamento, ele tinha outros equipamentos com ele extremamente pesados. Então havia uma lei romana que dizia que se um soldado romano te pedisse para andar uma milha e carregar as coisas para ele você tinha que carregar por uma milha, você tinha que largar tudo que estava fazendo, imagina isso, e carregar por uma milha o armamento daquele soldado romano. Os judeus detestavam os romanos, porque eles eram oprimidos pelo governo do Estado romano. Eles queriam um Jesus que viesse e libertasse eles de Roma. E aí, sabe o que Jesus diz? Se o soldado te pedir para andar uma milha, você não vai andar uma, você vai andar duas milhas. Você entende por que os judeus crucificaram Jesus? O que Jesus está nos ensinando é que o cristão vai além. Dedicação excelente. A excelência ela honra a Deus e ela inspira as pessoas. A excelência abre portas para a nossa influência. Por isso, como igreja, nós temos lutado para desenvolver excelência em todos os aspectos, em cada ambiente, na nossa comunicação em tudo que nós fazemos, nós queremos que cada detalhe aponte para a grandeza do nosso Deus. Amém. Segundo lugar, discernimento cultural. Daniel, além de uma dedicação excelente ao ser inserido nessa cultura, ele fez um exercício de discernimento cultural da cultura. Olha que interessante. Daniel 1:4 e 5 diz: "Ele deveria ensinar-lhes a língua e a literatura dos babilônios". Então, esses quatro jovens foram levados lá por Aspenaz para uma escola, um treinamento de três anos, onde eles iam aprender a língua dos babilônicos, Daniel aprendeu a falar a língua dos babilônicos, Daniel aprendeu a cultura e a literatura dos babilônios, e de sua própria mesa, o rei designou-lhes uma porção diária de comida e de vinho. Eles receberiam o um treinamento durante três anos e depois disso passariam a servir o rei. Versículo 8 diz então, então veja aqui, primeiro três coisas, língua, Daniel aprendeu a língua, Daniel aprendeu a literatura e Daniel é, recebeu a comida do rei para se alimentar. Mas olha que interessante, o texto, o versículo 8 nos diz, Daniel contudo decidiu não se tornar impuro com a língua, não se tornar impuro com a literatura, não. Daniel decidiu não se tornar impuro com a comida e com o vinho do rei e pediu ao chefe dos oficiais permissão para se abster deles. Olha que interessante o discernimento cultural de Daniel. Ele não rejeitou a língua, aprender a língua, ele aprendeu a se comunicar, ele não rejeitou a literatura, ele aprendeu, ele foi sensível à história e à cultura da Babilônia, mas ele rejeitou a comida do rei. Por que Daniel rejeitou a comida apenas? Porque a comida era oferecida a ídolos. E de acordo com as leis cerimoniais e rituais de Judá, do povo de Israel, havia um compromisso, uma aliança do povo com Deus. E eles não poderiam comer aquela comida. Então, esse aspecto da cultura da Babilônia feria princípios e valores da sua fé. Então, ele decidiu não se contamina. Isso significa na nossa vida que existem aspectos da nossa cultura com os quais nós podemos nos conectar. Mas existem aspectos da nossa cultura que não condizem com a nossa fé e nós devemos rejeitar. A primeira coisa que eu quero chamar a atenção e deixar claro é que nós jamais devemos negociar nossa fé e princípios. Não podemos negociar nossa fé, não podemos assimilar os valores imorais da nossa cultura. Porém, como cristãos, nós estamos sendo chamados a sermos criteriosos, a sermos intencionais, sermos sensíveis à cultura ao nosso redor, nos aproximarmos dela, sendo responsáveis por construir pontes para comunicar o evangelho ao nosso tempo. O nosso papel é, é falar, é pregar o Evangelho a toda criatura, não é, Ide? Mas como nós faremos isso? Nós precisamos construir pontes. Como disse John Stott, a igreja de cada geração deve procurar traduzir a fé para o idioma contemporâneo a fim de relacionar a mensagem imutável com o mundo em mudanças. Mas a tradução é uma interpretação da mesma mensagem numa outra linguagem. Não se trata de uma nova composição. Nós estamos pregando a mesma verdade mas nós estamos traduzindo para o nosso tempo. Então, a grande questão aqui, eu gostaria de levantar essa pergunta, muita gente faz essa pergunta aqui na rede dizendo o seguinte: Por que os pastores da rede usam livros e elementos da cultura ao invés de só pregar a Bíblia? Por que nós fazemos isso? Como disse o John Stott no seu livro Entre dois mundos, nós cristãos Vivemos entre dois mundos. E ele diz: o pregador é uma ponte entre duas civilizações. Ele é encarregado de fazer a ponte do mundo antigo ao mundo moderno. O meu papel como pastor na pregação é construir uma ponte entre o texto de 2.500 anos atrás, como esse texto de Daniel, e explicá-lo, interpretá-lo ao nosso tempo. Para que você entenda essa mensagem é necessário fazer uma ponte. Então, o John Stott diz o seguinte: portanto, o pregador deve ser um cuidadoso estudante de ambos os mundos, interpretando tanto o seu texto quanto o seu tempo. Como pastores, nós devemos ser excelentes, sendo exímios conhecedores do texto, mas exímios conhecedores do nosso tempo. Aplicando essa verdade, mensagem imutável a esse mundo em mudanças. Esse é o nosso grande desafio. É por isso que nós usamos elementos. É por isso que nós usamos livros, como Paulo, o apóstolo Paulo, usou em Atos 17. Paulo, pregando no aerópago, ele foi sensível à cultura, à história de Atenas. Ele conhecia a história de Atenas e ele usou poetas não cristãos. Na sua pregação, Paulo, então Paulo, Daniel, esses grandes homens de Deus, eles eram sensíveis à cultura ao seu redor, eles observavam, eles interpretavam, eles examinavam, e eles eram cirúrgicos na hora de construir pontes para comunicar o Evangelho. Nós também devemos pensando no discernimento cultural, aqui está um desafio para nós como igreja. Devemos refletir sobre preferências que criam obstáculos à comunicação do evangelho, porque nós crentes, nós, não sei se você já percebeu, mas nós temos uma linguagem própria, nós temos uma cultura própria e quando eu falo sobre cultura, eu não estou falando a respeito da cultura do reino de Deus em si, mas nós crentes criamos uma espécie de subcultura cristã. Não é algo que está na palavra, mas tem a ver com nossas preferências, é o nosso jeitão, a gente gosta de ir na porta da igreja falar shalom para os irmãos. Né? A pessoa está chegando na igreja e manda lá um shalom, a paz do Senhor. Né? Só que muitas vezes essas preferências que nós temos podem se tornar obstáculos à comunicação do Evangelho. Por quê? Porque aquela pessoa que está chegando pela primeira vez, ela não compreende. Então, como disse o Tim Keller no seu livro Igreja Centrada, ele disse o seguinte: todas as culturas têm elementos bons e ruins. Se um aspecto da nova cultura não compromete o Evangelho e torna você mais acessível aos outros, sem comprometer o Evangelho, não há motivo para não se adaptar a esse elemento por questão de educação e amor, mesmo que não seja a sua preferência. O que eu mais vejo hoje na igreja são igrejas que resistem às mudanças, porque são crentes que estão tão acomodados com o modo como as coisas sempre aconteceram, mas eu gosto assim, Eu quero uma igreja assim. Eu lembro que quando nós começamos a Red, foi um grande exercício, um grande desafio, porque o que eu dizia para as pessoas: pois bem, nós não vamos construir uma igreja como você quer. Nós vamos construir uma igreja que será capaz de se comunicar com o nosso tempo, então nós vamos abrir mão de preferências pessoais que nós temos para fazer as coisas de acordo com a melhor estratégia para comunicar o Evangelho. Caso contrário, o Evangelho pode parecer, por causa de você, desnecessariamente estranho, temos de evitar perder ouvintes, porque nós e não o Evangelho, o Evangelho é ofensivo. Mas temos de evitar perder ouvintes, porque nós e não o Evangelho somos culturalmente ofensivos. Ele continua dizendo: vista dessa maneira, contextualização saudável é uma expressão de humildade. Significa escolher em amor não favorecer ou não exercer sua total liberdade como cristão, para que as pessoas ouçam e sigam o chamado de Cristo. Significa que muitas vezes nós vamos abrir mão de preferências nossas para que as coisas aconteçam de modo que isso possa falar ao nosso tempo, à nova geração. A pergunta que eu levanto aqui para muitos pastores e igrejas é: que obstáculos temos colocado para os visitantes em nossa igreja? Já parou para pensar como é para um não cristão, para um visitante, entrar pela primeira vez numa igreja cristã? Como disse no seu livro Igreja Acolhedora, o Tom Rainer diz o seguinte: a grande maioria dos visitantes em nossas igrejas se sentem como intrusos numa festa para a qual não foram convidados. Já parou para pensar nisso? Que o visitante, quando ele vem ao conto, ele se sente como um intruso para uma festa que ele não foi convidado. Você já foi numa festa que você não foi convidado? Você se sente extremamente desconfortável. É assim que o visitante se sente na igreja. Pensa o seguinte aquela pessoa que não conhece Jesus ainda, tá? que ainda não conhece a igreja, não compreende o que está acontecendo, tudo que ela sabe sobre igreja é o que ela vê na televisão. E o que ela vê na TV não é bom. Então essa pessoa ela tem muitos preconceitos na sua mente. Essa pessoa não quer ir à igreja. Quando uma dessas pessoas decide ir à igreja, ela vai muito a contragosto. Ela vai com Inúmeros preconceitos e obstáculos na sua cabeça, mas ela foi porque vai ter o batismo de uma pessoa, ela foi convidada, vai ter apresentação de bebês, então ela está lá, mas quando ela chega na igreja, ela já chega observando tudo, porque ela se sente estranha nesse ambiente, então ela quer se sentar escondidinha lá, e ela chega na porta da igreja, já tem um irmão que vira para ela e fala assim: graça e paz, irmão. Aqui na rede, nós decidimos, ao invés de falar graça e paz, irmão, nós decidimos traduzir. E nós falamos assim, bom dia, seja muito bem-vindo. Eu falei para os voluntários, vocês podem até falar aloha. Hein? Mas vamos evitar falar shalom. Esses dias, como nós perdemos esse costume, alguns dias atrás eu fui numa igreja, assim que eu entrei na igreja, pra, eu ia pregar na igreja, um irmão virou para mim e fez assim, graça e paz, irmão. E eu fiquei... Eu fiquei tão perdido. Eu fazia tempo que eu não falava isso. Que eu virei para ele e falei assim: para você também. Né? Se eu, como pastor, fiquei perdido para responder, imagina o visitante que vem à nossa igreja. Aí o visitante, ele já senta lá no fundo, escondido, torcendo para ninguém vir na direção dele. Que vai que vem um pastor botando a mão em cima de mim... Com profecia para cima de mim... E aí o crente começa a cantar... E aí como é que o crente canta? Incendeia, Senhor, a tua igreja... Incendeia, a E o povo tá lá, cantando e gritando... E ele já tá olhando para onde tá o extintor... Porque se incendiar... né? Se incendiar, eu tô perto do extintor... Aí o, o crente começa a cantar... a Próxima música dos crentes... Leão de Judá... Leão de Judá. E ele não consegue nem bater a palma no mesmo ritmo que os crentes. Já percebeu? Tem um monte de gente que fica completamente fora do ritmo. Então ele é um intruso ali. E ele também ficou olhando o seguinte: bom, se o fogo vier, o mestritor está ali. Se o leão vier, eu não sei o que eu vou fazer. Se o leão. Eu não sei quem é o leão de Judá. Aí o povo começa a cantar: Yeshua, ah. Hã? E ele fica pensando assim: puxa, eu achei que os caras falavam de Jesus, mas o Yeshua eu não conheço. Você está entendendo como nós somos estranhos e como nós muitas vezes nós podemos fazer os visitantes se sentir tremendamente desconfortável e não bem-vindo no nosso meio? O Tom Rainer ele decidiu fazer uma pesquisa nas igrejas americanas e ele levantou 10 coisas, as 10 mais que mais afastam o visitante da igreja, essa pesquisa revelou o seguinte primeiro lugar, a primeira coisa que mais afasta o visitante da igreja, sabe o que, que é? apresentar visitantes no culto porque além de tudo isso que eu falei, o cara está lá escondidinho lá no fundo, aí o pastor lá na frente chega e fala assim temos algum visitante aqui ah fica de pé né aí toda igreja olha para ele né aí o pastor falou: vamos começar gente visitante seja bem-vindo né? a igreja inteira canta pro visitante você acha que esse cara vai voltar pra igreja eu vou dar um exemplo para vocês como igreja compreendendo essa questão cultural nós decidimos não Agir dessa maneira e decidimos criar um novo formato, sendo sensível à cultura. Porque a Bíblia não diz como nós devemos fazer em relação a apresentar um visitante da igreja. Nós temos liberdade com relação à forma como nós iremos fazer isso. Então nós tomamos uma decisão, uma ideia criativa. Nós colocamos uma placa lá na frente da igreja. É sua primeira vez? Ligue o pisca alerta. O cara liga o pisca alerta, ele vai ser tratado que nem o rei na boca uhum. Nossos voluntários vão chegar bem fardados com a camisa. Por favor, venha por aqui. Eles nunca foram tão bem tratados assim. É melhor que valet, não estão pagando nada, de graça. Né? Aí recebe lá um cartão VIP, cartão VIP gigante. tá? Você já parou para pensar por que, que o cartão VIP é tão gigante que ele não cabe na bolsa de ninguém? Por que será? Porque nós não vamos pedir para ele levantar. Ele está com o cartão na mão e de qualquer lugar da igreja nós somos capazes de reconhecê-lo. Né? E nós vamos nos aproximar gentilmente, nós vamos conversar com essas pessoas sendo acolhedores, vamos explicar de maneira simples que eles são bem-vindos entre nós. Separamos um lugar para os nossos visitantes em especial, e o pior é que às vezes tem crente que chega na igreja. Ah, não, mas eu quero sentar dentro do culto e só tem as vagas de visitante aqui, o lugar de visitante. E a gente diz: não, não vai sentar aqui, aqui para o visitante. Por quê? Porque se é a primeira vez dele, nós queremos que ele ouça quem é Jesus. Você já é crente, meu amigo, vai sentar lá debaixo da árvore do Zaqueu. Hã? Deixa esse lugar aqui para o cara que não ouviu a Cristo ainda. Aí, no final do culto, a gente fala para ele assim: ah, a gente tem uma sala VIP, tem chocolate, tem cafezinho. Gente, é tudo uma armadilha. Para capturar as pessoas é uma estratégia, porque nós queremos compartilhar o grande amor de Deus por nós. Tá entendendo? A pesquisa continua revelando que o não cristão ou visitante, uma das coisas que mais afasta essas pessoas da igreja são dependências destinadas às crianças, são sujas e inseguras. Já parou para pensar nisso? A gente não entende a cabeça do visitante, mas o visitante quando ele vem na igreja ele está pensando assim: onde que eu vou ter que deixar meu filho? Será que é seguro? Será que eu posso confiar nessas pessoas? O que vai acontecer lá? Eu e a Nat, quando nós vamos sair para um restaurante, uma das primeiras coisas que nós pensamos é tem espaço kids. E às vezes a gente está disposto a sacrificar a comida. A gente nem vai no melhor restaurante porque nós queremos ir no lugar que tem o melhor espaço kids, porque a gente quer um pouco de sossego, né? A gente quer deixar a Mel lá e a gente quer curtir o nosso lanche. É? então vamos pensar qual é o restaurante da cidade que tem o melhor espaço kids então gente se nós cristãos nos importamos com isso na hora de ir a um lugar quanto mais o visitante que vem à igreja ele está preocupado com esses fatores e com esses detalhes e ele precisa entender que há de fato um grande espaço kids totalmente seguro totalmente planejado totalmente criado não apenas para Encantar as crianças, mas para transformar a vida delas. Talvez se diz assim, não, mas ele precisa ir para a igreja por causa do Senhor. As pessoas devem ir à igreja por causa do Senhor, mas ele não conhece o Senhor, ele não conhece, tudo que ele vai saber sobre o Senhor é o que ele vê nos primeiros ambientes da nossa igreja, é por isso que nós somos excelentes em tudo que nós. Fazemos, terceiro, falta de sinalização nos ambientes, quarto, linguagem interna da igreja, né? A gente fala um monte de coisa aqui, shalom, né? Agora isso, agora aquilo, né? Às vezes a gente pede pro pessoal da banda tomar cuidado, não ficar falando muito aleluia, e não é porque a gente não é espiritual, não, é porque aleluia é uma palavra em hebraico. Aí uma vez começou um bochicho na banda, eu sou bem direto. Ah, não, porque não pode, tem que tomar cuidado com o aleluia. Aí eu perguntei para a banda, 50 pessoas da banda, eu fiz uma pergunta: o que significa a palavra aleluia? 45 não sabiam o que significava. Aleluia é uma palavra em hebraico que significa Deus seja louvado. Nós podemos falar aleluia, mas nós também podemos traduzir e falar em português: que Deus, Deus seja louvado. Nós podemos tornar o Evangelho mais acessível às pessoas, falando de modo que elas entendam. Naquele mesmo dia, um, uma pessoa saiu do culto e perguntou ao Washington: Washington, o que significa aleluia? A pessoa estava aqui, não estava entendendo nada. Então nós somos cuidadosos, nós somos humildes para compreender que há pessoas ali que precisam ouvir e entender o Evangelho, e nós queremos servi-las como Jesus nos serviu instalações sujas, mal cuidadas. É por isso que nós buscamos ser excelentes em tudo que nós fazemos. Eu já contei aqui que nós temos uma pessoa, o César, que é o homem que se converteu no banheiro. Você já deve ter ouvido falar dessa história. O César veio pela primeira vez na igreja, nós estávamos pregando aqui e ele estava extremamente incomodado com a palavra confrontadora, porque nós não abrimos mão do evangelho. A pergunta que nos move é: como seria uma igreja que a única coisa que ofendesse um não cristão fosse o evangelho de Jesus? Então o César decidiu ir para o banheiro. E foi ali que a gente capturou o César, no banheiro. Ah, que o banheiro tinha cheirinho, o banheiro tinha balinha, o banheiro tinha listerine, o banheiro tinha é, é, cotonete, o banheiro tinha. Ele olhou para aquele banheiro cheirinho, arrumado, limpinho, e falou assim: Caramba, não vejo banheiros assim em lugar nenhum. No mínimo, são excelentes gestores. Então ele abriu o coração, voltou para o culto. E ouviu a mensagem do Evangelho, hoje é um dos maiores líderes da nossa igreja que se rendeu a Jesus. A excelência gera influência. Então é por isso que nós buscamos ser excelentes em tudo que nós fazemos. Nós podemos ser criativos e aproveitar as oportunidades que nós temos para falar de Jesus. Gente, nós podemos ser criativos, como disse o Francis Chan, tudo que o Novo Testamento não ordena em relação à forma da igreja é uma liberdade a ser exercida sob a liderança do Espírito Santo naquele tempo e lugar específicos. A rede foi planejada nos detalhes, como uma igreja capaz de alcançar o não cristão. Você já conhece a história da nossa igreja. Né, a minha história do passado, o meu desejo de falar de Jesus aos meus amigos e o sonho que Deus colocou de construir uma igreja que pudesse se comunicar com o seu tempo. Às vezes, alguns pastores ou pessoas dizem o seguinte: é, já não se fazem mais igrejas como antigamente, eu digo: Amém. Não precisamos mais de igrejas por antigamente, precisamos de igrejas para hoje, que preguem o puro, simples e verdadeiro Evangelho. Esse é o nosso chamado. Agora, existem coisas da cultura que nós devemos rejeitar. Existem aspectos da cultura que nós podemos nos conectar, podemos ser sensíveis, podemos construir pontes. Mas existem aspectos da cultura que nós devemos rejeitar. Três atitudes para a cultura. Primeiro é rejeitar. O segundo R é receber aspectos da cultura que nós podemos absorver porque eles estão em acordo com a palavra de Deus, estão de acordo com o plano de Deus, com o propósito de Deus. Nós cristãos temos o costume de dividir as coisas da cultura assim. Ah, essa música aqui é mundana. Essa música aqui é de feitura cristã. Eu não divido assim. Eu divido música que presta. E música que não presta, porque tem muita música cristã, de feitura cristã, que não presta, músicas terríveis, as igrejas estão lotadas de músicas assim, por isso nós somos criteriosos, músicas que não apontam para Jesus, mas apontam para nós mesmos, são músicas diabólicas, músicas como Minha Vitória tem Sabor de Mel, porque você me menosprezou quando eu estava passando pela dificuldade, agora que eu estou na bênção, eu vou mostrar para você alguma coisa assim, aquela música terrível. Mas existem músicas que foram feitas por pessoas não cristãs que exaltam a criação, exaltam a natureza, exaltam a beleza da criação, exaltam a beleza do romance entre um homem e uma mulher. São músicas boas. Nós também podemos nos conectar com isso. Terceiro lugar. Existem aspectos da cultura que não são bons, mas eles podem ser redimidos, eles podem ser ressignificados. Eu vou dar um exemplo: a cruz. A cruz para nós hoje é um símbolo de esperança, mas na época de Jesus, a cruz era um símbolo terrível de morte. Ninguém jamais carregaria uma cruz no colar. Imagina, cruz era de criminoso. Mas o nosso Senhor, o nosso Salvador, redimiu o símbolo da cruz, tornando o símbolo da cruz um símbolo de salvação e esperança. Nós imaginamos o céu com que? Com uma harpa, não é? Ah, lá no céu vai ter harpa, anjos tocando harpa. Sabe quem criou a harpa? A família de Caim. A família de Caim era uma família terrível. Pessoas más, eles criaram a música, criaram os instrumentos musicais. Os instrumentos foram redimidos. E nós podemos usá-los para a glória de Deus. Olha que interessante. Nós, o que eu estou querendo dizer com isso, gente, é que nós cristãos precisamos ser um pouco mais perdão, perdão a palavra, mas um pouco mais inteligentes. Nós precisamos elevar um pouco a nossa forma de agir com o mundo. Porque geralmente, quando nós vemos algo ruim, o que nós fazemos? Nós julgamos, nós ofendemos, nós nos afastamos. Nós nos isolamos. A grande questão, por exemplo, quando o Porta dos Fundos faz aquele aquele é, é, uma, aquela zombaria de Jesus lá no Netflix: Ah, vamos boicotar o Netflix. Isso é crente medíocre. Crente medíocre boitoco, net, vai boicotar o Netflix. Crente inteligente vai pensar o seguinte: por que nós não produzimos material de qualidade com valores? E chegamos à altura dessa excelência para entrar com o nosso conteúdo também no Netflix. E aí, talvez você diz: não, mas é impossível, porque o Netflix é das trevas. Então, por que o The Chosen está no Netflix? Como você acha que o The Chosen foi parar lá? Porque o Dallas Jenkins, criador do The Chosen, não tinha dinheiro e ele começou a criar um canal de doação para que as pessoas doassem para que ele pudesse construir o The Chosen. Sabe. O Dallas Jenkins nos ensina a ser cristãos um pouco mais inteligentes, de como nós devemos influenciar o mundo e não apenas se afastar e se isolar. Eu vou dar um outro exemplo. Recentemente nós tivemos o Halloween, Halloween. E nós não celebramos o Halloween. O Halloween não combina com a nossa fé, né? E aí o que que acontece quando tem o um Halloween no nosso condomínio? A gente de duas uma ou a gente sai de casa e deixa a turma lá no meio daqueles fantasmas, as bruxas, né? e a gente vai jantar ou vai para casa dos parentes ou a gente fica dentro de casa e apaga as luzes e fica todo mundo assim, e as criancinhas estão lá batendo na porta, né? E você tá lá assim para os seus filhos, são as trevas. Sabe, nós temos que ensinar nossos filhos a serem um pouco mais inteligentes e não ter medo das trevas. A Priscila da nossa igreja, ouvindo uma das nossas pregações, ela fez o seguinte no Halloween do condomínio dela. Ela decidiu ser luz no meio do Halloween, no meio das trevas. Ela construiu ali um bilhete para os vizinhos na porta de casa. Nós nos alegramos em ter você como nosso vizinho. Deixamos uma lembrança para você ser luz no mundo. E ela na lembrancinha para as crianças com aquela luzinha, né, a pulseira de luz, estava escrito um versículo. Disse Jesus: Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. As crianças iam lá, pegava a lembrancinha, levava para casa. Olha mãe, olha mãe, né? E aí, de repente, as mães do condomínio começaram a mandar mensagem para Priscila: Priscila, que ideia criativa! Eu achei tão bonito o que você fez. Será que você pode mandar para mim também essa imagem? A Priscila começou a repartir o versículo com todas as famílias do condomínio e no grupo do condomínio. Sabe o que significa isso? Que nós podemos ser sábios e com discernimento. Nós podemos influenciar o mundo ao nosso redor. Ao invés de julgar, condenar, ao invés de nos isolar e nos esconder, nós somos chamados para ser luz. A Priscila boicotou o Halloween no condomínio dela. Diz que ano que vem não é nem mais Halloween, agora vai ser outra coisa lá, porque está entendendo o que nós somos chamados a fazer? Como disse o César Luiz, o cristianismo é a história de como o rei por direito desembarcou disfarçado em sua terra e nos chama a tomar parte numa grande campanha de sabotagem. Gente, nós somos agentes secretos. Nós não podemos nos esconder. Nós somos chamados para com excelência e sabedoria nos posicionar e influenciar. Terceiro lugar, decisões corajosas. Se nós queremos ser luz, se nós queremos influenciar, haverá momentos em que nós teremos que tomar decisões corajosas, porque há coisas que nós não podemos nos submeter, há coisas que nós não podemos assimilar, nós não podemos tomar o molde desse mundo e o mundo constantemente vai nos pressionar. Veja o que Daniel fez, peço que faça uma experiência com seus servos durante dez dias. Não nos dê nada além de vegetais para comer e água para beber. Então, Daniel pediu uma coisa corajosa. O rei, ele obrigava que todos os todos aqueles que serviam a sua mesa, a sua presença, comessem da sua comida. Tinham que comer a sua comida. E Daniel disse assim, eu não vou comer. Daniel desafiou o status quo da Babilônia. O que o rei mandava era a lei. Então, o chefe Aspenas, quando Daniel pediu isso, ele ficou extremamente incomodado: como assim comer só vegetal e água? Eu vou morrer, eu vou para a Copa dos Leões, eu vou para a Fornalha e vocês vão comigo. Faz um teste de 10 dias. Passaram os 10 dias. Daniel e seus amigos estavam mais fortes e eram mais sábios que os outros. Daniel tomou uma decisão corajosa, desafiando o sistema. E nós estamos sendo chamados a, em alguns momentos, com sabedoria, tomarmos decisões corajosas que desafiam o sistema. E sabe, essa decisão, nesse momento deu certo, mas em outro momento deu errado, em outro momento Daniel foi levado à cova dos leões, porque ele decidiu continuar orando a Deus, quebrando a lei que havia sido criada, impedindo que ele orasse. Todos nós seremos levados a um momento de decisão corajosa, onde nós teremos que nos posicionar diante da nossa fé. Como manter-se puro em um mundo que normaliza o imoral. Como aceitar ser ridicularizado por sustentar valores cristãos. Eu lembro quando eu era um adolescente, creio que eu já compartilhei isso aqui, mas eu era aquele adolescente de cerca de 13 anos, com. É, problemas de autoestima orelhas grandes e espinhas e, e eu queria ser aceito eu queria ser valorizado e eu nunca esqueço quando a, os meus amigos eles chegaram com um telefone um bilhetinho da fulana de tal ela quer ficar com você Tiago e era linda e maravilhosa era menina que todo mundo uau não sei o que mas por ser cristão eu havia entendido que e meus pais haviam me instruído que um cristão não deveria ficar. Um cristão não é não deve ter um comportamento imoral, ficar é algo extremamente imoral. Porque o relacionamento entre uma mulher não deve ser banalizado através de uma relação descartável. E eu não tinha aprovação dos meus pais, muito menos a aprovação de Deus. Mas eu tinha que provar a minha masculinidade diante de todo mundo e eu entrei numa crise. E meus amigos começaram a me pressionar: pressão, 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 pressão. Até que um dia, numa discussão na sala de aula, o professor falou: Ô, oh, o que está acontecendo aí? Ah, professor, você não sabe? na frente toda a turma. A fulana de tal pediu para o Tiago ligar, ela quer pegar ele. E. Ah. O Tiago não ligou para ela. O professor: O quê? Tiago, é o seguinte: você tem. o Professor, você tem duas semanas para ligar para ela e resolver isso. Senão, nós vamos anunciar na rádio da escola para todo mundo que você é gay. Foi isso que aconteceu. Foi a minha cova dos leões. Né? Eu não tenho dúvida nenhuma da minha masculinidade. Pelo contrário, né? gaúcho macho. Né? <risos> <risos> Mas eu decidi que eu preferia honrar a Deus. Sabe qual se tornou meu apelido na escola? Durante todo o ensino médio É engraçado, mas por outro lado é triste Eu era chamado de passivo Meu apelido era passivo É aceitar ser ridicularizado Por sustentar valores cristãos Cessal Esses mesmos amigos que me zombaram Foram os amigos que depois, mais tarde Eu levaria a Jesus Terceiro Defender o que é certo em conversas desafiadoras Quarto Arriscar-se a perder o um emprego por integridade. Quinto, escolher o perdão em um mundo de vingança. Sexto, perder vantagens por escolher a justiça. Significa ter menos lucro, porque eu escolho não sonegar. Nós somos chamados a decisões corajosas e a pergunta que eu te faço é: você está pronto para decisões que o levarão à cova dos leões? É assim que Daniel se destacou tanto. Dedicação excelente. Discernimento cultural. Decisões corajosas. E por último, disposição para servir. Daniel 1,19 diz: O rei conversou com eles e não encontrou ninguém. Ninguém era comparável a Daniel, Ananias, Misael e Azarias. O cristão, ele está sempre além. Ninguém se compara a um cristão. O cristão, desde que ele cresce na igreja. Lá no Espaço Kids, ele já cresce diferente. O cristão, ele sabe lidar com as suas emoções, porque quando ele é bebezinho ainda, os pais dele deixam ele lá no Kids e falam assim, fica aí. E ele aprende a lidar com o emocional dele, foi assim com a Mel. O cristão, ele é mais afinado, porque ele aprende a cantar, nos primeiros meses de vida dele, ele já está aprendendo a cantar as musiquinhas. Então ele é mais afinado. O cristão, ele tem uma memória melhor que o um não cristão, porque desde os primeiros dias de vida dele, lá no espaço Kids, ele já aprende a memorizar versículos. Ali ele já aprende a história, ele tem uma cosmovisão do mundo que ninguém tem. Ali ele aprende a se relacionar com outras pessoas, ele tem habilidade de relacionamento. Ali a criança ela vai aprendendo a falar em público. Você está entendendo? Nós cristãos fomos chamados de fato a se destacar, mas não para nos tornarmos arrogantes, mas para servirmos. E então, esses jovens altamente capacitados, que não se comparavam a ninguém, ao invés de se orgulharem, eles serviram. Diz o texto: de modo que eles passaram a servir o Rei. Nabucodonosor era um homem terrível terrível. Nenhum dos nossos políticos se compara a Nabucodonosor. Eles foram para a Babilônia e serviram Nabucodonosor. Mas por que eles serviram? Porque havia uma ordem. Deus disse para o povo de Israel o seguinte: Eu vou mandar vocês para Babilônia. Sabe quando ele disse isso, Jeremias 29, 11, que a gente sempre fala assim, eu é que sei os planos que tenho para vocês, planos de paz. A gente adora esse versículo. Só que o contexto desse versículo, Jeremias 29, é Deus dizendo o seguinte, através do profeta Jeremias, eu vou mandar vocês para Babilônia. E não me questionem, por porque é eu que sei os planos que tenho para vocês. Deus tinha um plano. E por isso colocou Daniel e seus amigos naquele ambiente escuro. E aí Deus disse para eles o seguinte no versículo 7 de Jeremias 29: busquem a prosperidade da cidade para a qual eu os deportei, e orem ao Senhor em favor dela, porque a prosperidade de vocês depende da prosperidade dela. Vocês vão para Babilônia e vocês vão servir, vocês vão trabalhar pelo bem das pessoas dessa cidade. Esse é o nosso chamado também. Nós também fomos colocados na Babilônia, mas nós fomos chamados aqui não para se isolar do mundo, não para ter medo do mundo, não para ficar julgando e condenando o mundo, mas nós fomos chamados para, no meio do mundo, nos aproximarmos em humildade e amor, servindo as pessoas como Cristo nos serviu, sendo luz no meio da escuridão. Eu lembro que quando nós chegamos aqui em Dayatuba em 2012, o meu mentor disse o seguinte, Tiago, construa uma igreja desde o começo que vai servir a cidade. Uma igreja que não vai... Os crentes que não vão ficar sentados na cadeira só ouvindo pregação. Põe esse povo para fora, para servir. Então, motivado por essa visão, eu procurei... O único instituto que eu conhecia, que era o Instituto Deco, em 2012, bati lá na porta. Olha... Eu... Estamos começando uma nova igreja aqui na cidade da Atuba E nós queremos servir o instituto de vocês. Nossa, que audácia, né? E aí o senhor Ozias chegou, pai do Deco, com aquela cara dele, senhor Ozias, né? Senta aqui. Eu falei, senhor Ozias, essa aqui é a igreja que eu estou construindo, nós estamos construindo juntos. Tinha 50 pessoas na igreja na época. Eu peguei uma foto da igreja Batista do Morumbi, né? Que era uma igreja grande lá em São Paulo, de um dos nossos mentores. E aí... O Sr. Osias olhou e disse assim, Tiago, eu falei, nós queremos servir um instituto, as 140 crianças do instituto. O Sr. Osias virou e falou assim, eu sempre orei para que Deus enviasse uma igreja para nos apoiar. Ali começou essa parceria. Naquele ano, nós começamos a servir as 140 crianças e suas famílias. Os jovens da nossa igreja prepararam um teatro para as crianças. Olha o Diego aqui de tanguinha, de Batman, né? Passando vergonha, a Nath ali também com a camisa dos Salvadores. As mulheres da nossa igreja fizeram o dia da beleza para as mães dessas crianças, famílias do Oliveira Camargo. Naquele Natal, essas 140 crianças foram adotadas e nós demos presentes para elas. As famílias da nossa igreja foram até a casa das crianças no Oliveira Camargo, entraram na casa delas. Assim começa a igreja rete. Ao longo do tempo, nós, a igreja foi crescendo, o instituto foi vendido, nós viemos parar aqui. Essa parceria com o DECO está crescendo cada dia mais. A prosperidade da cidade será a prosperidade de vocês. Mas a nossa missão e propósito continua sendo a mesma nessa cidade: servir. Nós estamos aqui para servir. Por isso a Bíblia diz o seguinte: tudo o que fizerem, Colossenses 3, 23, 24. Tudo o que fizerem, seja se for mandar um WhatsApp no grupo do condomínio, seja se for arrumar algo no seu prédio, seja se for um trabalho, seja se for o um cafezinho na tua empresa, tudo o que fizerem, façam de todo o coração, com excelência. Com tudo que eu posso, o melhor café que essa empresa já tomou. Por quê? Como para o Senhor e não para os homens. Sabendo que receberão do Senhor a recompensa da herança, é a Cristo o Senhor que vocês estão servindo. Nós somos chamados a servir. Cristo é a nossa referência, o nosso modelo. Como Cristo veio ao mundo. Cristo se esvaziou, Cristo assumiu a forma humana. A encarnação de Jesus modela o nosso ministério de encarnação, de se aproximar, de tocar nas pessoas, de abraçar as pessoas, de se importar com as pessoas. Nós não temos uma atitude como igreja arrogante, nós temos uma atitude como Cristo de humildade, de esvaziamento, em amor. Nós servimos, nós lavamos os pés das pessoas como Cristo lavou os nossos pés. Esse é o poder que pode influenciar e transformar o mundo. Não é uma igreja que condena o mundo com seu poder institucional, mas é uma igreja que se aproxima do mundo numa presença missional. Se esvaziando e servindo e lavando pés. Esse amor constrange. Esse amor leva pessoas a Jesus. Esse é o nosso chamado. Não importa onde você está. Como disse José Bess se Deus te chamou para ser luz, não reclame se Ele te colocou num lugar escuro. Amém. Feche os olhos. Pai, não é fácil viver nesse mundo. Nós sabemos que esse não é o nosso lar, somos peregrinos nesse mundo, mas fomos chamados para estar aqui e aqui ser luz e sal da terra. Não podemos nos conformar, não devemos tomar os moldes e padrões desse mundo, não devemos assimilar a nossa cultura, mas com sabedoria somos chamados a nos aproximar. Para influenciar, para transformar, para compartilhar o teu amor. Nos dá sabedoria, Deus, para fazer isso. A nossa oração hoje, Deus, é que nós queremos colocar nossas vidas em teu altar. Assim como nos tornamos alvos do teu amor, do Evangelho, das boas novas, nós agora queremos ser um instrumento das boas novas, do Evangelho em tuas mãos. Onde estivermos, seja no lar, no condomínio, no trabalho. Nós queremos ser luz. Usa as nossas vidas, Pai, essa é a nossa oração em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém.